That's my baby. That's my love. Touching you slowly, love how you hold me. I was a player. Chegou aquela hora assim que a gente ama, que é a hora aqui do Pedro Taigo. E o Pedro hoje vai mostrar novidades que chegaram. Aliás, sempre chegam, não é, sempre, Pedro? E hoje eu quero falar de quatro bolsas que chegaram, na verdade, dois modelos de cada, no caso. Que são essas duas mini bags. Que amo. Não. Que é essa Ubi. Tu tá com uma coisa meio cobra hoje, não, assim, né? Eu cobra sou uma cobra. Eu acho, não, que a gente tem aqui que botar mais hoje questão. Eu vim em homenagem ao Pedro. Não, mas o que tá? Mas ela tá legal, aqui. Porque tu viu que o fundo dela... Ela é uma joinha. Quem não viu o fundo dela... Ele é um azul pique. É um azul clã. Olha aqui. Ele é um, e ela vem, ó, gente, com essa aqui dentro, que é uma clutch, mas que a gente usa de necessaire, né, Pedro? E essa daqui é jeans com laranja, com coral, na real, né? Não, esse modelo aqui matou a pau. É, são dois modelos que eu gosto bastante de ressaltar, que a gente sempre tem. Tem nessa cor aqui também, a pronta entrega. Tem. Neste verde aqui, incrível, ó. Tem. Olha aqui. Fechou, ó. Lindo. Ah, ficou bem bonito com a tua roupa mesmo. Ficou linda. E queria falar das duas Luizas novas que chegaram. Também chegou uma Alvina, que é da mesma cor daquela ali. A Luiza, que é assim uma campeã de vendas. É, aqui, a Luiza, né? Ela é bem campeã e a gente adora bastante. Ó, gente, só pra mostrar os detalhes dela pra vocês. Ela tem este compartimento e mais esses dois, além do fechinho. E tem a alça comprida, né? Tem, dá pra botar tiracola. E ela é uma bolsa, assim, que ela é super, super chique pra tu usar ela assim. E ela pode ficar bem despojada, tiracola, né? Pode. Pedro? Eu gosto dela tiracola, gosto de botar ela no ombro. Eu gosto de carregar na mão mesmo. Eu prefiro sempre carregar a peça na mão. Eu sou uma fã da Luiza. Ela é uma fofinha. E a Luiza pode sair também em tamanho maior, né? Pode. E em várias tonalidades, a gente pode escolher qualquer uma dessas cores também. Pedro, e me diz uma coisa, eu acho que a gente tem que convidá-las pra vir aqui, né? Tem. Gente, deem um pulinho aqui na loja. Vou aproveitar que eu vou passar mais umas semanas aqui, que eu viajo só no final do mês agora. Então vou Ele passar. Ele tá sempre viajando, é um parque. Vou passar. O pior é que é verdade, daí vocês me mandem mensagem, por favor, porque senão... Não, porque daí assim, sempre que eu tô aqui, daí... Tá, eu tô aqui, as pessoas ficam de vir e não vêm. Aí quando eu não tô, todo mundo mensagem, ah, mas eu fui na loja e tu não tava. Eu falo, bom, me... Não, e Pedro, é impressionante como elas... se rasgam em elogios pra ti. Ai, que bom. Elas acham ele o máximo. Basta assim, ó, a gente fazer um stories que começa. Ele é um amor, porque eu adoro esse guri, porque não sei o quê. Não é pra tanto. Mas é assim. Que o Pedro é uma pessoa extremamente autêntica, né? Ele tem uma cabeça maravilhosa. E é muito bom a gente conviver com ele, porque ele é isso aqui, gente, essa energia maravilhosa, além de ser um artista, não é? O Pedro fica aqui na Barão de Santo Ângelo, no Beco da Barão, quase esquina com o Hilário Ribeiro. Que a gente entra e tem a sacadinha, mas hoje em dia dá pra comprar pelo e-commerce, que dá. É muito bom, não é? E quem não quer comprar nem no e-commerce, nem mora em Porto Alegre, também pode nos chamar, a gente tem ponto de venda, a gente passa todos os pontos de venda dos lugares que nós temos por aí. É isso aí, muitos, ó, por aí, muitos. Em breve mais. Em breve fora do Brasil, né, Pedro? Vai bem em breve. Ah, gente, esse guri aqui não tem limite pra ele. Semana que vem tem mais Pedro pra vocês.